nossas aulas de hoje, meus amores. Ó, 9, dia 9, quarta-feira do mês de setembro. Então, hoje é, ó, quarta-feira, 9 de setembro. Ok, e nós vamos para a nossa aula de matemática. Hoje, na nossa aula de matemática, nós vamos, ó, continuar falando sobre aquele numeralzinho novo que a gente aprendeu na aula passada. Vocês lembram? O numeral 14. Isso, o numeral 14. Aí, para iniciar a nossa aula, ok? Para iniciar a nossa aula, nós vamos contar cantando com os nossos flashcards. Pegue aí o seu flashcards. Ó, a gente já fez todos esses flashcards. É para você ter aí guardadinho. Lembra que a tia falou, ó, vamos guardar o nosso flashcard. Tá certo? Hoje, semana, ó, que iniciou com o nosso Dia da Independência do Brasil. A tia está aqui, ó, de verde e amarelo e com a nossa bandeira do Brasil aqui do lado. Tá certo? Então, vamos lá, ó. Que número é esse? Zero. Mariana conta zero. Mariana conta zero. Zero é igual a nada. É zero, é zero, é zero. Nada. Mariana conta um. Mariana conta um, é um, é um, é Ana. Viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta dois. Mariana conta dois, é um, é dois. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta três. Mariana conta três, é um, é dois, é três. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta quatro. Mariana conta quatro, é um, é dois, é três, é quatro. É Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta cinco. Mariana conta cinco, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta seis. Mariana conta seis, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis. É Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta, que numeral é esse, meu amor? Sete. Cantem com a tia. Mariana conta sete, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete. É Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta, ó, oito. Mariana conta oito, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é oito. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta nove. Mariana conta nove, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é oito, é nove. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta 10. Mariana conta 10. Faz aí 10 com a mãozinha. 10. Você vai contar aí, ó, nos seus bichinhos do flashcard. É 1, é 2, é 3, é 4, é 5, é 6, é 7, é 8, é 9, é 10. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta 11. Mariana conta 11. Vamos contar as bolinhas. É 1, é 2. É 1, é 2, é 3, é 4, é 5, é 6, é 7, é 8, é 9, é 10, é 11. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta 12. Mariana conta 12. É 1, é 2, é 3, é 4, é 5, é 6, é 7, é 8, é 9, é 10, é 11, é 12. Ana, viva Mariana, viva Mariana. Mariana conta 13. Olha aqui o numeralzinho 1 e 3 juntinhos. Mariana conta 13. É 1, é 2, é 3, é 4, é 5, é 6, é 7, é 8, 9, é 10, é 11, é 12, é 13. E
Quem vem depois do 13? 14. Mariana conta 14. Mariana conta 14. É 1, é 2, é 3, é 4, é 5, é 6, é 7, é 8, é 9, é 10, é 11, é 12, é 13, 14. Eita! Já cansou. Ana, viva Mariana! Viva Mariana! Então, meus amores, contamos até o numeral 14. Eita, ai, cansei. Cantamos até o numeral 14. 1 e o 4. Onde você vê este numeral 14, ou 1 e o 4 juntinhos, você vai saber que ele é o numeral 14. E que aqui do lado, ó, tem a sua quantidade. Ok. Agora nós vamos, ó, contar 14 prendedores, ok? Nós vamos fazer assim, ó. Nós vamos contar 14 prendedores. A tia vai colocar aqui, ó, na nossa prancheta. Depois a tia vai traçar todos os numerais até o numeral 14, tá certo? Vamos lá. A tia vai pegar aqui, ó, a minha cestinha, tá vendo? Cheia de prendedores. A cestinha de prendedores da tia. A tia vai sentar aqui de ladinho e nós vamos colocar aqui, ó, 14 prendedores. E vocês vão ajudar a tia contando, tá certo? Vamos lá. Pegou com a pontinha do dedo. Contem com a tia. Dois. Quem vem depois do 2? 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9, 10. Tá bem pertinho, tá bem pertinho. 11, 12, 13, 14. Olha aí. Deu até o finalzinho. Nós temos quantos prendedores aqui? 14. Vamos enumerar cada um deles para ver se realmente tem 14? Vamos tirar a dúvida. Vou pegar aqui um pincel e nós vamos, ó, enumerar, tá certo? Tá aqui bem de pertinho para que vocês possam ver a tia traçando, ó, todos os numerais, tá bom? Vamos lá. 2, 3, 4, tá vendo? 5, ladinho, desceu, barrigão. Ó, o 6, a cobrinha se enrolando. O 7 é muito fácil, vai para um lado, descer um pouquinho tortinho. 7, agora 8. Olha o 9, cabeção, puxou. Agora, ó. 10, bem juntinho. 11, 1 e 1. Tia vai ajeitar os prendedores para que vocês não se confundam, tá bom? Na hora de ver os números. 11. Aí o vermelho, ó, é o 12. O outro branquinho, 13. E por último, 14. Olha aí, a tia enumerou todos os prendedores, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deixa eu te ajeitar aqui o 6, que o 6 não tá em cima dele. 6, ok? Aí, ó, o azul é o 7, o vermelho é o 8, o branquinho é o 9. Branquinho é o 9, o amarelo 10, o azul 11, vermelho 12, branquinho 13 e 14. 14, olha que maravilha! Então, ó, a gente trabalhou a coordenação motora de colocando aqui, ó, os nossos prendedores com a pontinha do dedo, certo? E os numerais, a escrita dos numerais.
E a tia pede para que você também faça, ó, esta atividade, tá bom? E você vai enviar um vídeo bem bonitinho para a tia, realizando, ó, a contagem dos prendedores e enumerando cada prendedor, tá bom? Você pode fazer assim, ó, pegar uma capinha de caderno ou uma prancheta, se você tiver, ou uma folha, ó, você vai colocando cada prendedorzinho, tá bom? Ó, encaixando assim como a tia colocou, tá bom? Como se ele estivesse prendendo alguma coisa. E depois você vai enumerar até o 14, tá certo? A tia vai propor também uma atividade que está no nosso livro. Vamos ver aqui. A página desta atividade é a página 114, ó. Essa aqui é muito fácil. O que que você vai fazer? Este é o numeral 14. E esse aqui nós temos, ó, um, dois, três grupos. Um grupo de pipas, um grupo de balões e um grupo de dadinhos, ó, de cubos. E aí você vai contar quantas pipas temos. Se tiver 14 pipas, você vai ligar o numeral 14 até o conjunto de 14 pipas. Se tivermos 14 balões, você liga. Se tivermos 14 cubos, você liga, tá bom? Um dos três conjuntos vai ter a quantidade referente a este numeral, 14. E essa é a nossa atividade de hoje, a página 114, tá bom? E outra coisa. Nós ficamos no nosso flashcard do numeral 13. A gente ainda não fez o flashcard do numeral 14. E este, ó, é o nosso flashcard do numeral 14 que você vai fazer também. Pegou, ó, o seu quadradinho aqui, decorou ele aqui, ó, na margenzinha, tá certo? A tia só passou, ó, aí, tá vendo? A tia só passou uma canetinha aqui. E aí, colocamos aqui, ó, o numeral 14, certo? Que a gente já aprendeu na aula passada. E colocar, ó, bolinhas, animais, florzinhas, corações, o que você quiser. Você pode colar ou então você pode desenhar esta quantidade, a quantidade 14, tá certo? Então, quais são as atividades para hoje? Primeiro, nós vamos fazer o vídeo contando prendedores e enumerando eles, ok? Até o numeral 14, vai ser muito divertido. Segundo, você vai lá na página 114, vai contar os elementos lá que tem em cada conjunto e vai ligar ao numeral 14. E depois, a gente vai fazer, ó, o flashcard do numeral 14, tá certo? Então, registra, envia para a tia ver, ó, que você está, ó, muito animado realizando todas essas atividades, tá certo? Então, a gente fica por aqui, até amanhã, tá bom? E, ó, beijões, beijões!